E direto dos estúdios Roça Agro, mostrar para vocês como é que se faz um adjuvante para combater as pragas das nossas roças. <laughs> aí pessoal, que beleza! Vocês viram aí, pessoal? Começamos o vídeo lá na mandioca e chegamos, chegamos aqui, né? <laughs> e aí pessoal, como é que vocês estão? Brincadeza, brincadeiras à parte. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Que Deus abençoe vocês. É, pessoal, hoje eu vou trazer aqui ó, um, dois ingredientes. Simples e para essa temporada, principalmente época de chuva que nós estamos enfrentando. Quem tem rosa quem tem hortaliça, quem tem um pé de quiabo no quintal, quem tem um pé de laranja no quintal, que seja, é principalmente a pessoa quando você vai aplicar aí inseticida, fungicida e até mesmo herbicida, não pode só deixar de ter em mãos a famosa colinha. O que é a famosa colinha, o modo mais popular. Para quem já está aqui mais habituado na roça é o famoso adjuvante. O que, que é o adjuvante? Alguma coisa que adjuva? <laughs> é não, É uma coisa que gruda. Ou seja, é algo que você vai preparar, misturar junto com os seus defensivos para quando você for fazer a aplicação, seja no quiabo, seja no pimentão, seja no tomate, seja na mandioca, qualquer outra cultura. Esse adjuvante só faz com que o inseticida, o fungicida, ele grude mais ali, ele fique mais grudadinho, ele fica ali mais garradinho na folha das suas plantas. Quem tá habituado ao campo sabe, muitas vezes você tá aqui, ó, fazendo a pulverização tranquilo, nesse período de chuva tal. pensa que não, você tá aqui com a cabeça gacha, ó, que não, você só sente os pinguinhos da garoa caindo. Aí muitas vezes o camarada pensa: puxa vida, né? E lá se foi meu serviço. Acabei de fazer a pulverização e veio a chuva a lavar meus inseticida e meus fungicida ou meus herbicida <laughs> então pessoal, ó, vou passar aqui para vocês a, a, uma receitinha esse é de só serve para você aplicar fungicida é, inseticida herbicida e para quem muitas vezes só tem lá muitas vezes um pezinho de quiabo, por exemplo, vou citar um exemplo aqui tá? muitas vezes a pessoa mora lá na cidade tem lá só um pezinho de quiabo no quintal então essa mesma solução pessoal mesmo que você não use nenhum tipo de inseticida por exemplo, você tem lá um pulgão no quiabo você vai arrumar um borrifadorzinho daqueles convencional, aquele que todo mundo conhece. Borrifadorzinho aí de 500ml. Você vai fazer um preparo dessa, desse mesmo produto, só nesse borrifador. E borrifar ali, ó. Onde tá ali os pulgão ali te incomodando o quiabo. Onde tá ali aqueles famosos bichinhos que dá no pé do laranja. Como é que é o nome agora? Eu esqueci agora, como é que é o nome do bicho? É o famoso. é Ah, esqueci, agora não lembro mais o nome. <laughs> Mas enfim, pessoal, serve para um bocado de coisa, viu? Esse produto aqui. E principalmente para nós que planta comercialmente também. Serve aí naqueles momentos que às vezes você não tem um adjuvante ali à disposição, aquele que você é bonitinho, que você já comprou pronto lá na loja agrícola. Esse aqui, pessoal, ó, vai te servir do mesmo jeito. Ah, lembrei o da laranja, cochonilha. É porque são tantos inseto, tanta praga que nós falamos aqui na roça, aqui, que às vezes até o nome foge da mente, viu? Cochonilha. Então você tem um pezinho de laranja, um pezinho de limão lá no quintal, de casa. Se quiser usar só esse produto num borrifadorzinho ali, ó. Xixi, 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 xixi. Pra matar as coxonilhas, matar os pulgão, também vai te ajudar bastante. Depois eu passo as recomendação. Vamos aqui ó, o pro nosso processo de fabricação do nosso adjuvante ou nossa famosa colinha. Deixa o batuta. E vamos trabalhar. Porque o nosso agro não pode parar. <laughs> então pessoal, sem mais cocó cocô, vamos ao nosso momento é, fabricação. O que, que eu tenho aqui, pessoal? Ó, eu tenho... Primeiro, vamos começar aqui, né? Eu tenho uma medida. Essa medida... Esse copinho aqui mede até 150 ml, tá? Você pode ter um menor ou um maior. Temos um funil para facilitar aqui o engarrafamento. Ou o mais popular, mais popular, falar bonitinho, né? O envasamento do nosso produto. Temo, tenho aqui, pessoal. Um litro, tá? De detergente neutro. Vou explicar para vocês. Nós não vamos usar esse um litro todo. Tenho aqui... Um litro, acho que é um litro que fala de óleo, é 900ml, não sei, <laughs> mas enfim, também não vamos usar tudo. Óleo de soja, tá pessoal. Óleo de soja, tirei os rótulos levando fazer propaganda para as empresas já que ela não, ela não vai pagar nenhum royalties para nós da, da propaganda, né? Então aqui ó, detergente neutro, amarelinho, qualquer marca, tá? Óleo de soja, amarelinho também, da cor do detergente, qualquer marca, não tem problema, tá? Se for é só aquela marca, se for óleo de soja, se for detergente neutro. Pronto. Uma garrafa, pessoal. aqui, ó. Você compra o um refrigerante, né? Você, você e a família bebe o refrigerante em casa, desocupa, lava bem a garrafa e aproveita para você fazer o, o seu produto para fazer a aplicação nas suas plantas. Qual preparo que nós vamos fazer aqui, pessoal? Que eu vou passar para vocês a receita. Vamos fazer um litro, pessoal, de adjuvante, tá? Um litro de adjuvante usando detergente e o óleo de soja. E nesse um litro, pessoal, de adjuvante, o que, que nós vamos precisar? Nós vamos precisar começar aqui, ó. 700 ml de detergente para 300 ml de óleo de soja. Aí tem muita gente que vai falar assim: ó, não, Antônio, mais, não precisa desse detergente. Não, aqui na roça eu sou acostumado a usar só óleo de soja para fazer minhas pulverização. Né? Aí muitas vezes o que, é que acontece? Muitas vezes o fulano é acostumado a usar só o óleo de soja. Aí lá num determinado ponto, final, onde sempre acaba o líquido pulverizador, ele começa a achar lá umas plantas sapecadas, umas plantas queimadas. Né? E não sabe por que, que essas plantas lá no final da pulverização estão tá ficando queimadas e tá sapecadas. Porque a gente sabe que óleo e água não se mistura. Então assim, a gente precisa de algo. Que no caso aqui, ó, é o detergente que vai fazer sim com que esse óleo consiga se diluir na água. Então, quando você coloca apenas o óleo de soja puro no detergente, o que, que acontece? Você misturou, misturou, misturou bonito. Você achou que ela misturou, mas no final da conta ele te enganou, porque quando você jogou o pulverizador nas costas, o óleo que você colocou subiu tudo para a parte de cima do pulverizador, ficou ali assim ó sabe, navegando, tipo, como se ele estivesse ali numa piscina, tranquilo. E você fazendo a pulverização, fazendo a aplicação e achando que tá aplicando o óleo junto, né? Achando que tá fazendo um grande negócio. Aí quando é lá no final, nos últimos 500 ml de água do seu pulverizador, aí sai, né? Aquela hora que você colocou aquela beleza, sai tudo de uma vez. Aí você joga tudo lá nas 3, 4, 5 plantas. Aí pensar que não, você vai lá ter umas três quatro cinco plantas amarelinhas, essa pecada, triste, esquisita. Aí você não sabe por que que aconteceu, né? Então, Vamos fazer o um negócio certinho para não dar problema. <laughs> Agora aquele jeito, branquinha. Agora nós coloca colocar a tampinha, tampinha que eu queria colocar na outra garrafinha ali. sendo não dela. Agora a gente dá aquela, aquela mexida. Aí ó, que beleza! Olha como é que já ficou. Que espetáculo! Mexer bem com o detergente, misturar bem olha Quem disse que era amarelo, pessoal? Ó. O que era amarelo ficou branco, parecendo leite. <laughs> Batuta demais da conta. Aí pessoal, a nossa calda tá pronta, tá vendo? Nossa calda de detergente com óleo, branquinha, bonita demais da conta. Arrumada. Agora, pessoal, vamos fazer o teste aqui, ó. Da diluição na água, tá? Aqui eu tenho 30 ml, pessoal. Da, da mesma calda. Tá vendo? Branquinha. Tá quase parecendo um creme. Então vamos ver como é que vai ficar a diluição aqui na água. Ó. Que bonito que fica. Deixa eu pegar um uma varinha mágica aqui pra não misturar. Pra ficar. Pra ver se vai deixar a água branca mesmo, igualada. Aí, pessoal, tá vendo? Que diluição, beleza? Nesse balde aqui, pessoal, eu tenho. Aqui vai ter mais ou menos uns 8 litros d'água, tá? Os oito não vai ter uns 7 litros d'água aqui. Esse balde aqui ele é de 20 litros, então tem uns 7 litros de água aí. Ó, como é que ficou a água? Tá vendo? Ficou branca. Então é sinal que é sinal que tanto o óleo quanto o, o detergente dissolveram bem. Diferente que não falei pra vocês, se fosse usar só o óleo, você não praticamente não via nada. Você via só aquela gordura aqui, ó, por cima do, do balde, não ia ficar dessa forma que ficou, tá vendo? Aqui ó, então aqui temos aí um, um adjuvante ou a famosa colinha para aplicar inseticida, fungicida, herbicida ou usar puro para quem tem hortinha caseira e para controlar pulgão e cochonilha. Bom demais! Da conta, deixa o batuta, vale o batuta, hein? Vale o batuta. Então vocês viram aí pessoal, ó, como é que ficou a diluição bruta do nosso adjuvante. Lembrando pessoal Sempre tem aquele velho que diz assim, ó: A diferença do remédio para o veneno é a dosagem, tá? Então assim, a gente fala assim: "Ah, tem uns que tem uns, as pessoas que não gostam, que fala assim: "Ah, então eu vou aplicar veneno na horta". É, muitas pessoas não gostam de ouvir isso, mas eu falo assim, né, pessoal, que não é um veneno para a horta, é um remédio para a horta para sarar os mal, tanto de de fungo, tanto de inseto. Da mesma forma que a gente adoece, a gente precisa tomar um remédio. A planta é a mesma coisa. Se você não aplicar um remédio, é lógico que o remédio dela é diferente do remédio nosso. Então, para nós aplicar um remédio nela, nós temos que tomar nossas precauções, tomar cuidado. Porque são seres vivos de forma diferente. Nós temos sangue e osso, ela não tem, né? Ela tem seu e seiva e caule, fibra <laughs> e folha. Então, assim, pessoal, para nós finalizar o vídeo, para não ver esse vídeo não ficar muito delongado, é só recapitulando, pessoal. Então, aqui, ó, para um litro. De adjuvante foi foi o gasto que 700 ml de detergente neutro, tá 700 ml, 300 ml de óleo de soja. Não abusa, pessoal, não coloca mais de 300 ml de óleo de soja. Porque se você fazer uma cauda, é uma colinha, vamos ser um adjuvante com uma concentração muito grande de óleo, corre o risco da hora de você fazer a aplicação nas suas plantas você ter ali algumas queimaduras. Então tem que tomar muito cuidado o detergente em si pessoal, só esse ano mesmo aqui para mosca branca eu usei, usei muito detergente puro, tá? só detergente já ajuda demais na questão da asfixiação da mosca branca do lado é, do pulgão da cochonilha, então imagina quando você coloca aqui acrescenta mais o óleo aí que ele vai ficar bruto, né? e assim pessoal, dosagem para você aplicar, por exemplo, inseticida, fungicida que você vai aplicar ali na planta você vai usar no máximo, pessoal, aqui, ó, dessa calda, no máximo, tá? Entre 25 a 30 ml para um pulverizador de 20 litros, tá? De preferência, se vocês puder, na hora que você for preparar a calda, colocar o inseticida, fungicida, mais a colinha, arruma um balde que nem eu fiz aqui mostrei para vocês, ó, tá vendo? Um balde, coloca ali um pouco d'água, dissolve tudo no balde, depois você coloca no pulverizador. Se for para aplicar, por exemplo, um herbicida, ah, vou aplicar aí um 2,4-D, vou aplicar um handap, onde não tem nada plantado. Se for em período de muita chuva, vocês podem colocar, aí aí sim, aí vocês pode é, exagerar um pouquinho. Vocês pode colocar aí de 60, 70, 80 até 100 ml, mas acho que não, não recomendo colocar também 100 ml, que você acaba desperdiçando o produto, né? Vamos fixar aí uns 70 ml, tá? De 60 a 70 ml para você aplicar aí um glifosato ou um 24D, por exemplo, em, em cultura, assim, em locais que vai aplicar só no mato, onde não tem nada plantado se você for usar por exemplo aí é, um fuzilate você vai passar no meio do capim aí onde você tem alguma cultura plantada você pode manter aí mais ou menos esses 30 ml porque como talvez vai pegar na planta ali então não é interessante você fazer uma dosagem mais, mais do que isso tá para você não ter problema aí nas suas plantas porque assim é uma colinha e mais você tem que entender que é uma colinha e mais produto químico que você está colocando você não está aplicando só o óleo né? então tem mais produto químico para grudar ali então não exagera para não, não ter problema. Aí para quem só vai usar, por exemplo, ele puro, tá? Não vai misturar mais nenhum tipo de produto químico. Que agride, vamos dizer assim que fazer uma super dosagem para agredir a planta. Então você vai usar, por exemplo, você tem lá no quintal. Que não eu falei, um pé de quiabo. Você quer borrifar ali para a questão ali do... É, ou da mesma, da própria mosca branca. Ou do do pulgão ou cochonilha, por exemplo, eu falei no pé de laranja. Então se você for usar ele um borrifadorzinho, por exemplo, de 500 ml de água, 500 ml de água, você coloca aqui, ó, 10 ml desse produto no borrifador. E assim, pessoal, ó, a gente tem que entender outra coisa. Quando você vai fazer, por exemplo, ah, tem lá, por exemplo, você tá aqui um exemplo, tem no meu quintal lá um pé de quiabo com pulgão. Ah, vou fazer aquela cauda que o Antônio falou, que vai resolver. Então a gente tem que entender o seguinte, pessoal: não vai ser ali numa primeira aplicação, porque é um produto só, tá? Quando assim, você vai ter um produto aqui, uma colinha, que vai matar ali o pulgão por asfixia. Ele não é um produto químico para matar vamos dizer, o, o pulgão por um outro motivo. Ele vai matar o pulgão por asfixia. Então eu recomendo: se você tiver, por exemplo, pulgão no quiabo, ou por exemplo, uma coxonilha no pé de laranja, estou citando exemplo, você pode aplicar em outras culturas. Você vai ter que fazer pelo menos umas três aplicações, pessoal. É com intervalo de dois em dois dias. Porque se você for lá fazer só uma aplicação, não vai resolver. Então, por exemplo, você aplicou hoje, foi lá, no pezinho de que ah, foi ali por baixo das folhas no pulgão. Você espera uns dois dias, vai lá de novo, aplica de novo. Espera mais uns dois dias. Vai lá, <laughs> aplica de novo. Daí vocês vão ver que vão conseguir resolver. Tá? Diferente aqui da roça. Aqui na roça não. Aqui na roça, esse aqui serve para nós. Como uma colinha, que você vai apenas... A... É, usar ele com a função de fixar o inseticida e o fungicida que você vai aplicar. Então, assim, você não, não vai ficar só na expectativa que ele sozinho vai matar nas plantas. Até porque assim, se você for pensar ah, 30 ml para um pulverizador de, de 20 litros, seria uma cauda pequena para matar o um inseto por asfixia. Ajuda? Ajuda sim, com certeza. Mas em grandes plantações que nem a gente tem aqui no sítio, não resolve só ele. então essa dosagem que eu falei, 10 ml para um borrifador um de 500 ml de água, você vai ter que fazer ali pelo menos umas 3 aplicação ali com intervalo de 2 em 2 dias. E na roça, para inseticida e fungicida de 25 a 30 ml. Para herbicida, onde não tem planta nenhuma, só mato, você pode usar aí uns 60 70 ml da calda. Beleza? Falei bastante, não sei se esqueci de falar alguma coisa. Qualquer dúvida, vocês deixem no comentário. Se eu conseguir responder, eu estou respondendo sempre. Vocês aí. Beleza? No mais, obrigado, Deus abençoe. Vou finalizar esse vídeo, pessoal. Usando esse aqui, ó. Para fazer a aplicação, pulverização lá na minha roça de pimentão. Só vou passar para vocês aqui, porque chegar lá não vou falar mais nada. Você só vai ver eu fazendo a aplicação. Então eu vou usar hoje 30 ml desse composto que nós fez aí. E vou usar. Mais 25 ml de Vertimec para Ácaro e vou usar mais o 5 ml de Amistar Top, tá? Para questão aí da, principalmente das atraque do nosso pimentão. Beleza? Deus abençoe, deixa o batuta e vamos trabalhar. Fui.